Meus amigos, eu sou o Ricardo Lima, o corretor que mais traz oportunidades para vocês. Pessoal, hoje estou aqui no condomínio Horto Florestal Világio e gostaria que vocês acompanhassem comigo a visita dessa belíssima casa que está disponível para venda. Pessoal, então vejam só que casa legal, localizada aqui no condomínio Horto Florestal Világio. Pessoal, essa casa foi construída em um terreno de 153 metros quadrados e ela tem 118 metros quadrados. Bom, começando aqui pela fachada, o pessoal aqui teve uma ideia de fazer essa volumetria, né? Esses elementos aqui na fachada, também com esse pórtico aqui que ficou bem destacado, ficou muito interessante. Temos a calçada padrão do condomínio e logo aqui na garagem a gente tem essa pedra Miracema, uma pedra muito eficiente para a área externa, uma pedra bem abrasiva, então evita aí acidentes. A pintura aqui é uma pintura na textura projetada, então uma pintura aí que tem muita resistência ao passar do tempo, é uma pintura que é muito eficiente. Aqui, pessoal, foi feito um forro vinílico imitando madeira. E a iluminação ficou por conta desses perfis de LED, que está bem atual. Também tem detalhe aqui do perfil de LED na fachada. E aqui na fachada também a gente tem essa janela aqui, essa esquadria aqui, bem grande, ficou bem imponente. Aqui eles fizeram uma textura mais delicada aí para as paredes, mas fica muito interessante. Pessoal, entrando aqui, porta principal é em esquadria de alumínio, com a fechadura automática, digital. E aqui, pessoal, a gente entrando, temos essa sala com pé direito duplo. Detalhes também para iluminação no LED. E aqui, logo adiante, nós temos a cozinha. Então o ambiente faz essa integração de sala e cozinha, que fica bem interessante, fica bem bacana, porque isso aqui você tem uma área de convívio muito melhor, né? E para cá, pessoal, já tem o primeiro dormitório, que eu já vou mostrar para vocês. Lembrando que a casa tem 3 dormitórios, sendo que um deles é suíte, que no caso é esse aqui. Então aqui, um dormitório bem amplo. Chama atenção também que a casa tem ponto de ar-condicionado praticamente em todos os ambientes. Nesse dormitório tem ponto de ar-condicionado. Entrando aqui no banheiro, um acabamento muito bem feito. Temos porcelanato, temos detalhes ali no nicho. Inclusive aqui tiveram cuidado de fazer uma iluminação. Estou muito caprichado. Aqui também detalhe da torneira já instalada. E retornando aqui, pessoal, a gente volta na sala, né? Temos acesso aqui a essa área de luz. A casa torna-se muito bem arejada, muito bem ventilada. Voltamos aqui para a cozinha, né? Vocês podem ter uma vista aqui diferente, ó. Temos aqui o balcão em granito. Detalhe aqui para a torre de tomadas aí, né? Aqui está a pia, já equipada com metais, já com a cuba inox. Revestimentos até o teto. Aqui foi feito um forro de gesso, um teto rebaixado. E para cá, pessoal, eu tenho acesso ao banheiro social, no mesmo padrão do outro banheiro que foi mostrado já. Temos aqui o segundo dormitório, também com ponto de ar-condicionado. E aqui temos o terceiro dormitório, pessoal. Também com ponto de ar-condicionado. O pessoal fez um detalhe aqui na moldura de gesso, né? Deixando aqui um cortineiro. Pessoal,
Lembrando mais uma vez que essa casa está localizada no Horto Florestal Világio e ela tem 118 metros quadrados. Aqui, pessoal, a gente dá acesso à área gourmet. Temos ali uma churrasqueira, temos aqui a pia já com esse detalhe aqui de torre, né? Torre de tomadas, já com uma cuba de inox bem legal, torneira inox também, muito boa. Aqui está a sua churrasqueira, né? E aqui temos também, pessoal, a piscina, que faz parte da área de lazer da casa. O interessante aqui é que você, né, entra na piscina e pode aqui aproveitar aqui ao lado, né, da churrasqueira, tomar seu drink aqui nesse balcão e curtir aqui a sua piscina. Pessoal, ainda temos uma área de serviço aqui e um banheiro que atende esse espaço externo, né? Pessoal, essa casa está localizada no Horto Florestal Világio. Ela tem 118 metros quadrados e o terreno tem 153 metros quadrados. Beleza, meus amigos? Se quiserem fazer uma visita, liguem para mim no 15 996760285 e vai ser um prazer eu trazer vocês até aqui e vocês conhecerem pessoalmente essa belíssima casa que está à disposição. Beleza, meus amigos? Um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.